boa tarde a todos e agradeço a presença de todos por estarem aqui nesta conversa. Eu se calhar começava por apresentar os nossos convidados, a professora Eduarda Neves, que é professora, filósofa, curadora, diretora da Escola Superior Artística do Porto, a ESAP, a Andréia Garcia, professora também, curadora, arquiteta e diretora artística da Bienal Artifacts, Manuel Calheiro, professor universitário, professor na Lusófona e na Faculdade de Ciências Sociais e Humanas, da Nova, e o Rodrigo, claro, o artista da exposição. O Whispering Mirrors, onde nós vamos, para onde nós vamos passar, cruzar, mas possivelmente, esperando, transpô-la para outras relações e para outros movimentos das linhas de força. Eu se calhar começava por, já que o mote é desta conversa, o título desta conversa é Imagens a quem além do humano, começava por fazer essa ponte relacionando com o próprio título da exposição, Whispering Mirrors, Espelhos Sussurrantes, e começaria talvez por uma ideia em relação ao espelho, não é? Que acaba por ser uma máquina especulativa, não é? De produção e de multiplicação do real, mas também ao mesmo tempo uma instância primeira. Ou... Conseguirás falar mais alto? Sim, vou tentar. Estava a falar do espelho, dessa relação que ele tem enquanto máquina especulativa, de produção, de multiplicação, de desdobramento do real, mas também ao mesmo tempo, uma instância primeira onde o humano se faz, onde o humano se vê e de alguma forma uma instância que institui o humano enquanto ser histórico nessa desvinculação em relação à sua exterioridade, ou real, que quisermos chamar. Por isso, o espelho navegaria nesse duplo movimento entre uma artificialidade que nós resgatamos, do movimento que está naturalmente presente na natureza, mas que só acontece ou só se torna consequente ou evidente nesse momento em que nós nos relacionamos com ele e não nos vemos, pela imagem que nos envolve de nós e do real que nos envolve. Manuel, se calhar passava para ti, se poderias comentar um pouco em relação a isto, ao espelho enquanto máquina. Sei que é uma coisa que não tens, pronto, já passaste. Sim. Comentava há pouco convosco que não é uma coincidência, mas há duas semanas revi um filme do Fassbinder, que se chama O Mundo no Arame. Há várias traduções, O Mundo no Arame, ou O Mundo por um Fio, ou O Mundo por um Fone. Na verdade é uma minissérie, que no total faz 4 horas, e é um filme de ficção científica. World on a Wire, normalmente é que surge do alemão no meu corpo. É um filme de ficção científica, mas a particularidade, e isso talvez valha a pena desvelar um bocadinho, o enredo trata de um supercomputador que cria um ambiente de simulação, uma espécie de mundo artificial, um mundo paralelo, alternativo, e depois no meio disso há uma trama, há uma espécie de uma suspeita de homicídio, há um desaparecimento de um dos cientistas. O enredo é ficção científica, o filme é dado como um filme de ficção científica, mas tirando isso, pouco ou nada ali é assim tão futurista. Ou seja, há um bocadinho a imagem de outros filmes, como o Alphaville, como os Jetemos que temos do René. Os ambientes são aquele ambiente típico anos 70, 80. Portanto, o enredo, sim, é ficção científica, mas comparado com outros filmes da época, não há efeitos especiais, não há nada que diga que aquilo se passa num futuro próximo, portanto não há... E esta introdução serve para quê? Serve para dizer que há um elemento que era caro ao Fassbinder, mas há um elemento que é constante, cena após cena, que são os espelhos. E, portanto, por exemplo, o centro de investigação, tudo aquilo é feito, tem longos corredores com espelhos contra espelhos, efeitos mise-en-abyme,
de reflexos, essa ideia do jogo de reflexos, e o espelho é realmente aquilo que parece estar sempre a meter para essa ideia, no fundo, é essa a questão do filme, de se há uma realidade única ou quantas camadas de realidade há, e no fundo como é que esse, como é que a máquina, a primeira máquina dessa divisão originária terá sido o reflexo, terá sido as suas superfícies líquidas, etc. E é muito interessante como parece que a verdadeira máquina que está sempre a confrontar essa questão das várias camadas da realidade, nomeadamente de uma certa, de um aspecto da própria ideia do sofisma, de que o que é o outro que há em nós quando se reflete, mas também qual é que é o outro que se exterioriza quando pode entrar numa outra dimensão da realidade, e o espelho está cumprindo isso. É interessante também como, desde os tais corredores todos espelhados, até pequenos espelhos de mesa de cabeceira, até os espelhos, nós vamos realmente confrontando-nos com uma espécie de sempre ambiente de multiplicação. Aliás, é uma outra ideia que está no, não neste ponto de Borges, mas num outro, os espelhos são malditos porque multiplicam os homens. E essa ideia de multiplicação que, a meu ver, depois tem uma potência enorme, portanto, e nomeadamente uma potência de estabilização. Porque realmente, e isso há em Socrates, é maldito dessa ideia de multiplicação. Ia dizer qualquer coisa que me esqueci, mas ainda sobre, talvez o tenha apontado aqui, mas talvez não. Mas se calhar aproveitar este momento para dizer aquilo que se calhar não devia ter dito no início, fazendo a ponte mais próxima com esta exposição. Não sei se todos já a viram, mas desvendando um pouco, ela começa com um nicho lateral onde está a obra Ariane. A Ariane é uma imagem tipo fake, que foi comprada pelo Rodrigo, se calhar depois o Rodrigo nos falará um pouco mais sobre ela no banco de imagens. E a Ariane, essa imagem animada, humanoide, está a recitar na íntegra um conto do Borges, do Jorge Luís Borges, de Animais do Espelho. E este conto, que de alguma forma é um mote, mas também uma porta de abertura ou de fechamento para esta exposição, de fechamento ou de acabamento. Este conto, basicamente, o que nos fala é de um tempo perdido, onde os seres humanos e habitavam o mundo, e os seres dos espelhos, ou seja, os espelhos eram habitados por seres que estavam completamente independentes da exterioridade do nosso mundo. E o conto avança e há uma batalha em que os espelhos se insurgem contra os humanos, mas são os humanos que se sagram vencedores e aprisionam os espelhos nos seus próprios corpos. E os vaticinam uma duplicação exata daquilo que é a sua exterioridade. E o conto vai avançando um pouco e acabamos nessa porta outra vez aberta e os espelhos novamente se poderem insurgir e se tornarem independentes novamente do humano. E isso coloca-nos aqui, de alguma forma, este conto servindo como elemento-chave, como pedra de toque para toda a exposição, se pode perceber ou ser experienciado exatamente nessa ambivalência entre o que poderia ser um momento futuro, ou seja, da libertação dos espelhos, ou um momento original, um momento primitivo, onde os espelhos viviam libertos e independentes do humano. Há relações de espelhamento, há espelhos que existem nesta exposição, mas na verdade eles não espelham propriamente as imagens, ou seja, não nos espelham. Se nós nos debruçarmos sobre eles, o que vemos é uma fundura, é um abismo. E de alguma forma existem ali presenças e vivências e existências que se tornam completamente independentes, até depois outros movimentos que o Rodrigo falará. Não sei se calhar falar um bocadinho sobre isso, sobre essas relações, depois fazendo a ponte com os sistemas de inteligência artificial que estão ali presentes. Pois, o papel do espelho, as superfícies do espelho, e que me faz logo, ou seja, é muito ilustrativo, o próprio título
fantasma, e tu vês também a figura da Ariane é um fantasma. Nós entramos, nós olhamos, continuamos e ficamos de longe a ouvir a voz da imagem. E para contextualizar, é um trabalho que eu já tinha feito, a Ariane, em que eu comecei a fazer uma pesquisa, através da internet, comecei a reparar que esta a figura, esta imagem da Ariane está muito presente e associada a produtos comerciais, usada muito em publicidade. E quando eu fui entrando em fundo, comecei a encontrar também páginas de fãs para esta imagem e a certa altura reparei que existe em todo o lado. É uma imagem que está contaminada por esta imagem, está presente em diversos tipos de artigos, produtos, e eu quando comecei a fazer esta pesquisa e a comentar com amigos meus, com as pessoas, começaram a enviar imagens também da Ariane, que foram-se cruzando no dia-a-dia. E aí entra esta relação de imagem fantasma, de um espelho, de um sussurrar, que é uma coisa que é-nos invisível, como muita coisa no dia-a-dia, mas que quando tomamos conhecimento, quando questionamos sobre a imagem, começamos a ser perseguidos. E nessa perseguição entra-se num vórtice, entra-se num abismo de questionamentos e de outras questões de realmente o que é a imagem contemporânea, o que é uma imagem digital. E aqui entramos no outro campo, que é o campo que nos últimos anos temos vindo muito a entrar mais a fundo, que são as deepfakes, as fake news, imagens que são manipuladas e que já não conseguimos distinguir o que é verdade ou o que é mentira. Isto é o início. Ponto de partida, desta questão da imagem da Ariane. E depois, na própria exposição, há certos elementos, como o David referiu, que tem o papel do espelho, mas um espelho que não é de refletir a nossa imagem, o eu, mas sim de refletir uma estrutura física, como temos os plintos, que é o que é uma coisa que nasce, uma dimensionalidade, um objeto que nasce desse abismo, e aqui há sempre estes paralelismos do físico com o virtual, aquilo que é plano, do bidimensional, com o tridimensional, e são sempre jogos que, enquanto estávamos a pensar neste projeto, entramos e começamos a criar articulações com as peças de obras que eu já tinha e ao longo de vários anos no ateliê, outras que depois surgiram com estas questões, pesquisas que nós estamos fazendo, e entrando no outro ramo, que é realmente esta questão do objeto e do virtual, o papel da máquina, que é, afinal de cabo, aquilo que nós introduzimos numa máquina é um espelhado do nosso próprio comportamento humano. É a mão que comanda e introduzimos códigos, introduzimos articulações, sessões. Mas desde o momento em que a máquina é ativada, depois entra num curso que pode ser próprio, não é? E este sistema de autogeração de imagens que usas, de alguma forma, é uma vivência própria do próprio sistema. Pode ter uma raiz humana ou pode ter um
um evento inicial dado pelo humano e pelo código, não é? Que é muito introduzido, mas depois se torna independente, não é? Se automatiza. Automatiza-se. E essa programação, isso que estás a referir, também é um espelhado de coisas orgânicas, no caso de dos itens com o Manuel lá embaixo, já há tempos, que foi desta relação orgânica e não orgânica, da estrutura, por exemplo, comportamental das abelhas numa colmeia, em que funciona quase como rede, e essa rede se formos ver também como funciona o machine learning ou a aprendizagem da máquina de inteligência artificial, segue a mesma estrutura e a mesma lógica, que é quanto maior for a rede, mais sucesso, mais inteligente, mais autónoma. Quando falamos, eu sou um bocado receptivo, quando falamos de inteligência artificial, nós temos tendência a associar uma coisa que é superior e humanoide e se calhar palpável ou não palpável. Se calhar ia interromper para introduzir aqui esta ideia da objetualidade e da virtualidade. De alguma forma, o que acontece nesta exposição é tornar físico algo que nós, à partida, entendemos como uma virtualidade. A questão da inteligência virtual, que nós associamos automaticamente a todo o digital e todo um sistema que de alguma forma envolve o mundo, mas não faz parte dele de uma forma materialmente identificável ou concreta. Mas, se calhar, pegando nessa questão entre o material e o material, o virtual e o material, voltando um pouco mais atrás, nessa questão, outra vez, se calhar por bater na mesma tecla, entre um primitivo, que nós podemos associar a um movimento natural ou a uma força da física, não é? E pegando outra vez no espelho, esse desdobramento, de alguma forma o espelho insere pela primeira vez a virtualidade no interior da história e do mundo. E talvez a inteligência artificial ou todo o mundo digital, ou toda essa dimensão outra, que parte do humano, mas que o transcende. De alguma forma, se pensarmos em inteligência artificial ou digital enquanto um espelho, como tu estavas a referir, encontramos nele, como tu referias, exatamente um movimento, que esse movimento de espelhamento, ou de desdobramento, ou de vinculação, que nós encontramos como a força primeira, ou constitutiva, ou instauradora do real e da natureza. Então, de alguma forma, o que nós também podemos perceber nesta posição é exatamente esse curso, não é? Entre um primitivo e um futuro, não é? Um movimento futurante que nós não temos acesso, não temos nenhuma imagem concreta, não a conseguimos conter ou estabilizar, mas que o sentimos. E pronto, isso insere-nos dentro destas problemáticas que são muito evidentes agora na contemporaneidade entre o humano e o pós-humano. E se calhar passava para ti para exatamente podermos pensar um pouco essa questão entre o primitivo e o futuro, entre o primitivo e o pós-humano, e de que forma, na verdade, as coisas estão mais interrelacionadas do que propriamente se tornam independentes. Não é? Tornar o primitivo quase um movimento futuro, ou uma imagem de futuro. Antes de mais, boa tarde a todos e todas. E aqui a nossa Anela, ao Fernando, que eu não conhecia, ao Rodrigo, que conheci agora muito recentemente, a David, a Eduarda, que já conheço das nossas terras. Olá, muito mais alto. Desculpa, só estava mesmo. Vou tentar, porque agora a minha voz nunca fiz aulas de teatro, mas tentarei. Pegando no que a David estava aqui a dizer, mas também no que o Rodrigo se tocou. E não vou esquecer a questão do primitivo, portanto, tentarei voltar atrás, ou se calhar começo já por aí. Eu acho que há um livro que pode ser importante de buscarmos, que tem que ver exatamente com o início especulativo da história humana, de Kant. Portanto, um livro datado de 1786, mas que trazia esta ideia de que aos humanistas cabe a ideia de uma. De estudar a dimensão moral da ciência, da sociedade. Aos cientistas para estudar, de facto,
se quisermos, a vida animal. Portanto, a vida moral versus a vida animal. No entanto, tudo isto passa a ser agora muito, julgo, que é óbvio que é muito lato, né? Está tudo muito mais claro. E, de certa forma, esta expansão, que é fruto daquilo que comemos, daquilo que consumimos, da tecnologia, que naturalmente também vamos processar, tudo isto leva-nos a uma questão aos cientistas, que é na verdade moral, que é, então e agora o que é que fazemos? Portanto, por um lado, nós temos aqui, todos nós temos preto esta questão moral, e naturalmente eu acho que a exposição também remete um pouco para essa questão. E depois, também falamos da questão da multiplicação, da ideia da multiplicação. A ideia da multiplicação está muito associada, naturalmente, a toda esta, a todo este recurso desta questão moral, que é a imagem apocalíptica, não é? A imagem apocalíptica ambiental, que por um lado também tem muito a ver com a questão da arrogância tecnológica. E, portanto, por um lado, nós temos aqui a criar, com vontade e com necessidade de projetarmos este pensamento. Este pensamento. Mal. Ok. Este imaginário produzido para. Que é não monolítico, mas na produção de imagens e na repetição de imagens. Portanto, nunca é uma repetição copiada, é uma repetição alterada. Né? Vai-se recorrendo de múltiplas. Questões técnicas, consumos, pós-verdades, e portanto vão alterando, penso eu, essa produção, esse imaginário. E por outro lado, temos aqui, segundo, e pegando na questão da Ariane, né, esta imagem que de certa forma é uma figura inserida na sociedade, portanto que nós naturalmente reconhecemos, criamos uma empatia sobre a figura, não a identificamos porque nunca lhe demos um nome, pelo menos eu não conhecia o seu nome de batismo até então, agora sei, possivelmente quando encontrar no próximo anúncio do McDonald's e no Burger King, vou questionar bolas, eles estão a usar comigo, não é? Estão os dois a comprar a mesma imagem, mas a verdade é que essa imagem contrapõe versos da segurança, da ideia de uma imagem que pode ser utópica, mas que não traz o apocalipse, não é? Traz uma ideia de segurança. É futurológica, mas é se quisermos, mais esperançosa. E depois, por outro lado, se voltarmos ao apocalipse, nós temos dois apocalipses, não é? Temos o centro úmido, tu pegaste no úmido. E isso é curioso também. Portanto, percebemos que nós, da manipulação genética, no fundo, nesta ideia da, vou dizer, do bioterrorismo, Esta questão do corpo, e já lá vamos também ao corpo e à importância do corpo, penso eu que na exposição também fica muito sublinhado isso. Portanto, este aspecto, que é naturalmente aquele com o qual nós nos vamos mais identificar, mas há teorias que sustentam as duas coisas, esta ideia de que o nível do mar irreversivelmente irá subir, e naturalmente isso será o significado do apocalipse úmido. E portanto vamos trabalhar a matéria água, também que também traz aqui depois a luz como matéria, etc. Outro tipo de explorações. Mas aqui, se calhar, entramos numa outra questão que tem que ver com o objeto virtual e a máquina. Portanto, esta ideia que, se calhar, pode ter que ver com os hiperobjetos. Não é? Ou seja, de certa forma, e com a ecologia dos corpos ao mesmo tempo. Ou seja, decorrentes destes problemas das alterações climáticas e climatéricas, nós temos perante um quadro epistemológico que está claramente a ter de ser alterado. A própria noção de escala está a alterar, não é? Porque, de certa forma, há aqui uma, se quisermos, uma ideia de quadros pré-concebidos, quadros conceptuais, quadros ontológicos pré-concebidos, que se calhar já não se enquadram na forma como nós podemos medir o mundo e medir as consequências desses objetos, desses lugares, dessas cidades no limite, não é? E, portanto, de certa forma, eu acho que nós herdamos, e agora vamos à questão histórica, mas nós herdamos este quadro conceptual e talvez possa este ser um momento interessante para nós discutirmos, por exemplo, premissas que reposicionam essa epistemologia e que nos permita, se calhar, até criarmos, eu julgo que a tua exposição faz isso, provoca isso, desenvolve conhecimentos que saem fora das categorias de escalares tradicionais, diria. E, portanto, eu julgo que isso é, no fundo, uma ideia de se eu pudesse batizar esta exposição, eu nem batizo com batismo, também é uma questão, perdoe-me a palavra,
mas será talvez um transescalonamento ontológico, não é? É sobre aquilo que se passa aqui, ou seja, vamos repensar estes objetos, porque eles não decorrem só da forma que nós pensávamos o mundo, ou lembrávamos o mundo, medíamos o mundo, não é? Estes objetos têm outro tipo de reflexões, têm outro tipo de contributos que nos fazem interpretá-los, lê-los, ser contaminados por eles de outra forma. Uhum. Existe uma tecnologia, existe uma inteligência artificial que vai trazer outras dimensões a estes objetos. E, portanto, eu julgo que isto seria aquilo que eu dizia, pelo menos nesta frase inicial. Pois, na verdade, estava a falar de uma espécie de extravasamento daquilo que seriam as nossas categorias e as nossas produções, que nos dão uma certa segurança no mundo. Exato. E que nos fazem nos relacionar de uma forma segura com o real, não é? com o tumultuoso real, para citar alguém de quem não me lembro agora. Mas sim, de facto, as categorias, toda a linguagem, né? Todas as nossas produções simbólicas, onde a técnica também se insere enquanto produção material e prática, de relação segura com o mundo, de estabilização de forças que nos ferem, que à partida nos poderão ferir. E eu sei que se calhar o Manuel vai querer falar um pouco sobre isso, mas passava antes para Eduardo para nos dar algum parecer sobre algumas ideias, linhas de força a partir destas, todas estas relações, todas estas premissas. Antes de mais, agradecer ao David o convite. Ao Rodrigo, é um prazer estar aqui. Queria já dizer primeiro que não sou filósofa, não é que não gostasse de ser, mas não é verdade. Não é verdade, tenho um curso de filosofia, mas ser filósofa é outra coisa. Também aproveitar para dizer que às 7 menos 10 tenho que sair, porque tenho que apanhar o comboio para o Porto. E agradecer a todas as pessoas que estão aqui a ouvir-nos este sábado à tarde, porque não está a chover, e portanto. Não é? Bem, então assim, eu vi hoje a exposição há pouquinho, quando cheguei, e portanto iria, a partir daquilo que foi referido, daquilo que vi, portanto, colocar algumas questões, são aquelas que de alguma forma me parecem mais pertinentes para a minha leitura da exposição do Rodrigo e das questões que ela me parece colocar. Bom, o Borges é um autor que eu gosto bastante e até fui imprimir, porque tenho o livro e portanto fui imprimir, mas o David já fez a sinopse, digamos assim, do texto. E é muito engraçado porque o Borges tem um outro texto onde fala dos espelhos e diz claramente isto: o encontro com o duplo é o encontro com a morte. E esta é uma ideia chave, aliás, na obra do Borges, e muito particularmente parece-me a mim também na questão que atravessa os espelhos. E vou aproveitar esta ideia do Borges, de que o encontro com o duplo é o encontro com a morte, para uma coisa que o Rodrigo acabou de dizer e que parece enquadrar-se muito claramente na tua exposição, que é o facto de ter dito agora mesmo que quando nós entramos há um sussurrar. E esse sussurrar foi das coisas para mim mais importantes, pelo menos neste primeiro impacto com a tua exposição. Vou fazer aqui um parênteses. O Marcelo Duchamp dizia: bom, às vezes nós olhamos para um objeto, mas passado 15 dias podemos gostar dele ou detestá-lo. Para já, eu não tenho 15 dias para ver a exposição do Rodrigo, mas aquilo que se me oferece, portanto, já a dizer é que essa ideia de sussurrar parece muito importante naquele espaço, inclusive, exatamente também porque tu abordaste uma outra ideia, a ideia do fantasma da imagem, a figura da Ariane que aparece logo ali à entrada, e parece-me importante o seguinte: aquele sussurrar e todas as referências que tu fazes implicar na tua exposição, seja a inteligência artificial, seja a história, que me deram imediatamente esta ideia é que sussurrar é este que atravessa todo este espaço. E uma ideia que me ocorreu é, e em função dos elementos que tu
faz intervir a tua exposição é uma espécie de um sussurrar da história. E a história também é um fantasma, portanto, e a história também é uma imagem, e portanto também é o fantasma de uma imagem. Posso só outro? Não, não. Isso estás aí a falar do sussurrar da história. Só um parênteses, que é que nós estávamos a montar a exposição lá embaixo, que são as carpintarias antigas, as maiores carpintarias de Lisboa, e quando nós estávamos a montar lá embaixo, nós olhamos para um pilar e estavam lá escritos e contas feitas. E automaticamente nós criamos uma imagem mesmo de temporal dali, das pessoas estarem a apontar mesmo nos pilares. E está a sussurrar até agora, porque estou a falar disto. Exatamente, porque parece qualquer coisa também de imaterial, nesse sentido, não é? Sim. De não palpável, digamos. E é curioso porque nós usamos muito, eu vou falar livremente, portanto, eu trouxe umas notas, mas depois não sou capaz de estar a falar, olhar para as notas e tal, e olhar para as pessoas. E há um aspecto que me parece interessante também discutirmos, que é esta coisa de nós falarmos. É uma ideia com que eu envia são características, mas que eu não gosto muito da palavra pós-humano, nem gosto muito da palavra inumano, como não gosto da pós-história, porque não gosto de pós em geral, como eu costumo dizer, porque acho que são conceitos muito viciados. E são viciados por teorias, são viciados pela história da filosofia, e sobretudo por isso. Se nós pensarmos na nossa história, a história do dito humano, toda ela é atravessada pelo dito inumano, pelo dito não humano, com aquilo que nós chamamos hoje de pós-humano. Se nós pensarmos na história daquela que eu conheço, da cultura ocidental, a história dos deuses e da nossa relação com os deuses não é outra coisa a não ser isso, não é? A necessidade que nós sempre tivemos de construir outras realidades, outros espelhos, com as quais pudéssemos interagir. E, portanto, tudo isso também é humano. E, portanto, nós, há uma relação que nós tendemos a ter com a história, que é apagar a própria história. E, portanto, aquela ideia que nós temos do pós-humano parece que são conceitos que acabam por ser, como Nietzsche dizia, uma verdade, uma mentira muitas vezes repetida, torna-se verdade. E é, de facto, às vezes isso que acontece com as palavras, não é? Nós lemos tantos textos com os mesmos conceitos, nós lemos tantos textos com as mesmas ideias, que de alguma forma quase que as naturalizamos. E esquecer a história é um voto de dois bicos, não é? Uma coisa é nós apagarmos a história e outra coisa é nós pensarmos com a história, criando a nossa história. E esta noção pós-humano parece-me uma noção, muitas vezes até, sem sentido. É a mesma coisa que, eu vou dar um exemplo, quando nós entramos na tua exposição, e esta relação também me parece muito pertinente, vou introduzir aqui este aspecto, e que é o facto de nós, perante a técnica ou perante a tecnologia, de alguma forma, continuarmos de uma outra forma, e a noção, o conceito para mim de inteligência artificial, muitas vezes, também está aqui implicado, é a ideia quase de nós continuarmos a mistificar a técnica. Isto é, a inteligência é artificial, ponto. Quer dizer, a inteligência é artificial. A nossa inteligência é artificial, já não vou discutir, não é aqui o lugar, e é isso que nós chamamos de inteligência. Isso então é toda uma outra. Isso aí é mesmo um outro capítulo. E portanto, a própria noção de inteligência artificial, que me parece fazer parte da relação que o Ocidente tem e a história da filosofia tem com a história da técnica, parece-me de alguma forma continuar a discussão hegeliana, que é a técnica como realização da metafísica. Isto é, o que é que a técnica pode que nós não podemos? E portanto continuamos com a história dos deuses, não é? O que é que um deus pode que eu não posso? Não é? E aqui eu encontro de novo aquela ideia do Borges, que é o encontro com o duplo, é sempre o encontro com a morte. E de facto, ele explora esta questão de uma outra forma, num outro texto, e que é o facto de cada um de nós
comportar o ser já, e isto implicaria uma discussão também mais deleuziana, mais gattariana. Quer dizer, o singular também é sempre o múltiplo, não é? Quer dizer, não, é, não há o eu e o outro, cada um, não há a identidade, cada um é uma multiplicidade, não é? Portanto, é sempre um conjunto de outros, é uma diversidade. E, portanto, quando nós dizemos o pós-humano é a relação ou eu sou o animal, ou eu sou o mineral, ou eu sou o vegetal, de facto isto é a história, é a nossa história. E se nós formos à Grécia, é isso que nós lá vemos, não é? Em certos momentos da nossa história que apagamos e depois matamos o coitado da carta, que também às vezes é bombardeado sem muita culpa, porque a verdade é que muitos autores da história da filosofia e de outras áreas de estudo que não a filosofia fizeram circular e tornaram dominante a ideia, uma ideia que muitas vezes não é completamente verdade na filosofia cartesiana, a do homem-máquina, a da razão e da emoção, também se tornou um clichê da nossa própria história. O Descartes diz muitas outras coisas, para além do discurso do método, das meditações e de todos esses livros. E, portanto, se nós não nos fixarmos naquilo que se tornar o momento dos discursos dominantes, a verdade é que a história humana, se quisermos chamar assim, seja lá o que isto for, é uma história, de facto, múltipla. E é uma história que é já ela própria não humana, sendo que esse dito não humano integra aquilo a que nós chamamos, à falta de melhor, humano. E o que me parece importante chamar para nós é a nossa própria história, e se formos pegar na Ilíada, na Odisseia, nos autores pré-socráticos, quer dizer, o pós-humano está todo lá, não é? Não foi preciso chegar à máquina para se falar do pós-humano, não é? Se calhar eu fico por aqui um bocadinho e depois continuamos. Estamos sempre a viver o pós. Eu a palavra pós implica uma lógica mental que, sobre a qual não, que eu prefiro. E podemos falar de outra coisa que também me parece importante, até estarmos lá fora a conversar, é este encontro com a morte é muitas vezes o encontro das condições de produção dos artistas, dos curadores, no contexto contemporâneo, não é? A ausência das condições de produção parece-me de trabalho, portanto, e eu acabei de escrever um texto sobre o trabalho não remunerado para outro contexto, e também não me parece um assunto a ser excluído das conversas sobre exposições, não é? Porque as condições de trabalho, os modos de produção, não são só objetos teóricos, não é? Há um contexto concreto de falha de quem não contribui para reais condições de produção dos artistas, sobretudo dos curadores independentes, e estou a referir-me sobretudo àqueles que trabalham mais fora das instituições, e acho que isto, estarmos aqui a falar sobre questões que nos interessam à partida a todos, esta também faz parte da noção de morte. O encontro com o duplo muitas vezes também é, no contexto da prática artística, é também um encontro com a morte. Sim, sim. Eu senti constantemente à beira da morte, estar a fazer as coisas. Exatamente, eu também senti isso muitas vezes. Ou seja, no sentido de planear, de pensar, de estar a construir, ou com o modo de pegar em mim, estar-me a deslocar o atelier, sem razão de ser, por assim dizer, e com esforço e com o realismo especulativo é muito interessante, mas isto também é interessante. É, completamente, sim. Completamente. Não é? Isto tudo é importante. Pode ser interessante, mas é importante. Não sei se avançamos por aqui ou se eu volto atrás. Volto atrás. Para a questão de morte, que é uma ideia que me interessa particularmente. E de facto, a história do humano é sempre uma história do pós-humano também, que impregna tudo, não
seja, com aquilo que fica para além do humano, ou seja, uma forma de lidar com a exterioridade, com o real do outro. E o espelho, realmente, ou todas as nossas imagens, as nossas produções, a técnica, que é o espelho também, é sempre uma forma de lidar com a morte, no fim. Como um movimento último. E ao mesmo tempo que é uma forma de lidar com a morte, ou de fazê-la suspender, ou de nos tornarmos mais aptos a lidar com o que nos tem, que nos transcende imanentemente. Ah, sim, desculpa. Com aquilo que nos transcende fisicamente. Isso é uma forma de lidarmos com, também uma forma disso nos desaparecer. A técnica, as produções simbólicas, nem sempre em si, como eu diria, como potência última, mas como imagem última, ou como aparição última, essa ideia da morte. E se calhar agora voltava a ti outra vez, exatamente nessa questão da técnica. Da técnica morte, técnica segurança, nesses movimentos de estabilização, de alguma forma, o que se passa aqui nesta exposição é assumir um possível movimento de estabilização da própria técnica, dos próprios movimentos que ela traz em si, nessa aparente independência nessa atual independência que ela pode trazer. Sim, eu há pouco não cumprimentei ninguém, nem agradeci o convite, mas foi a precipitação. Da primeira intervenção, mas faço agora, é um gosto naturalmente estar aqui. Sim, David, eu há pouco a Andreia estava a falar e quase comecei a pegar logo em cima daquilo que ela falava, chamar uma espécie de revisão epistemológica, mas também ontológica que está a acontecer e que talvez a Eduarda depois possa contrapor ou satirizar no que toca ao realismo especulativo, mas parece que realmente essa divisão moderna, seja da moral, da ciência, seja de outra qualquer compartimentação entre a cultura e a natureza, o humano e o não humano, parece estar numa condição limite no início do século XXI, e realmente, tanto do ponto de vista do que é a própria academia, a rever durante a pós-modernidade toda, mais ou menos, peço desculpa, mas durante um século inteiro a rever essa modernidade, mas depois com quadros muito práticos, como são as alterações climáticas, que, acima de tudo, parecem dizer isso mesmo, é que não há nada de estanque, e mesmo discutindo-se ou não a validade de um conceito como o antropoceno, parece ser claro que aí está essa ideia de que o humano faz natureza, na mesma medida em que a natureza se faz humana, etc. Isto leva-me, e eu gostaria depois de entrar diretamente na exposição, leva-me a essa questão que é, ou esse referente de uma espécie de ambiguidade ontológica que pode hoje ser trazida à discussão e que realmente entra em procura substituir toda uma tradição, ou uma metafísica de pureza, de identidade, etc. E que tocará, talvez, também a própria ideia do humano, mas também começa a tocar os objetos, as máquinas, as naturezas, etc. E parece que realmente há uma espécie de abertura para que se reconheça um excesso nos objetos, que até então normalmente não era conhecido desta forma. Há uma longa tradição sobre o objeto dominado ser o objeto bom, o objeto que funciona ser o objeto bom e a máquina que funciona ser a máquina que de alguma forma está dominada e é subalterna a uma espécie de master, digamos assim, que é conserva, que domina, etc. Ora, essa ontologia não apenas, digamos, ambígua, mas também horizontal, talvez, parece conhecer uma ideia de excesso dos objetos, ou seja, uma ideia de potência, de força, mas acima de tudo, e estou perfeitamente de acordo quando a Andreia diz que são objetos como os desta exposição, mas também como os tais outros hiperobjetos que nos obrigam a outros posicionamentos de apreensão e epistemológicos, mas no limite obrigam-nos é talvez a assumir que não são verdadeiramente apreensíveis. Não são verdadeiramente apreensíveis. E aí, não sei se eu entro aqui um bocadinho em contraste contigo ou em
oposição, mas parece-me que na tua exposição há uma coisa qualquer relativa a essa espécie de vida secreta dos objetos. De vida que está para além de nós e que está numa espécie de inapreensibilidade da coisa em si mesmo. Vá. E isto, do ponto de vista prático, parece-me, pelo menos enquanto falo prático, falo da minha experiência enquanto visitante. E isto é muito objetivo, realmente, é que também era um dia de sol e estávamos na rua e quando entrámos, realmente há aquele primeiro contacto com a Ariane, mas depois há uma espécie de escuridão. Portanto, estamos na caverna, há uma espécie de escuridão e é um processo. Partilham isso ou não, mas é um processo progressivo até que nos comecemos a habituar à luz e até que os objetos comecem a surgir, digamos assim. Não apenas os objetos, mas os seus reflexos também, que vão mudando à medida que esse processo de habituação à escuridão é desenvolvido e realmente haverá ali qualquer uma espécie de animismo dos objetos, dos reflexos, como os tais padrões, eventualmente baseados nas construções abelhas, num primeiro momento passam completamente despercebidos e num outro momento são detectados. E penso que isso tudo pode configurar realmente essa espécie de, aqui metendo para o título da conversa de hoje, há quem ou para além do humano, mas acima de tudo para uma espécie de, eu diria uma espécie de alteridade radical das coisas. Dos objetos, das máquinas, da própria natureza, uma alteridade que fere, fere sério a uma certa, digamos, soberba ocidental em torno da ideia do conhecimento total. Ora, eu acho que, à medida que depois percebemos certos aspectos da exposição, como o facto daquela imagem que diz o ponto do Borges ser a tal imagem do banco de dados, como o facto daquela outra aparelho, digamos assim, ter um sistema generativo, um algoritmo, parece-nos que ainda mais evidente é essa alteridade dos bancos de dados, no fundo, essa alteridade de qualquer processo generativo que, a partir do momento, e aqui estou com o David, se põe em marcha, já não é possível. E eu penso que isto não diz que realmente a técnica seja a realização da metafísica e que seja a realização de uma transcendência. Não. Diz qualquer coisa, se calhar, muito mais básica e mais também a histórica, que sempre terá acontecido desde qualquer objeto que nos moldou, de que a partir de certa altura já não somos inteiramente nós que estamos perante qualquer processo tecnológico e qualquer processo de mediação, no fundo. E penso que esta exposição, isto talvez seja uma coisa muito pessoal, mas penso que nos ajuda um pouco a resgatar, e isto parece que é produtivo, resgatar uma certa alteridade cá na tecnologia, nos bancos de dados em geral, resgatar essa alteridade, porque é o que diziam, realmente os bancos de dados estão a dar imagens para qualquer cadeia de fast food e com isso há uma banalização, há uma interiorização, uma naturalização, como dizia a Eduardo, há uma... digamos, uma espécie de invisibilidade até, ou de quase desaparecimento de coisas que depois estão, a meu ver, sem dúvida nenhuma, na base ou na condição de possibilidade da nossa própria experiência. E, portanto, eu acho que esse resgatar dessa alteridade da técnica, de um outro lado que está, parece-me que é um aspecto que se beneficia muito, que marca, pelo menos, ou marcou, pelo menos, a minha experiência. Eu só vou pegar uma ideia tua, Manel, que é a seguinte. O Heidegger, quando fala da técnica como realização da metafísica, é uma crítica à técnica como realização da metafísica. É do Gestell como realização. Mas há uma coisa muito curiosa que nós tivemos há bocadinho a falar lá fora e eu disse assim ao Rodrigo, não continuamos a não sair da caverna, não é? Mas é curioso como eu gostei desta exposição, porque ela é aparentemente complementar e aparentemente contraditória. E vou explicar. Por um lado, porque as questões de ordem técnica são absolutamente prementes ali. E a técnica é tomada como objeto crítico nesta exposição. Ela é tomada como objeto de reflexão. E simultaneamente, portanto, objeto sobre o qual tu trabalhas e com o qual tu trabalhas. Mas, simultaneamente,
aquilo que me chamou a atenção foi o som, eu volto a isso. E a ideia de sussurrar e faz, de alguma forma, me faz associar dois autores, que é uma noção nietzscheana do filósofo Martelo, o tímpano, portanto, a audição, por oposição àquilo que é o sentido dominante na cultura ocidental, que é a visão. E, portanto, nós entramos na caverna e tentamos ver qualquer coisa, nós estamos ali a percorrer o espaço, na tentativa de ver, e aquilo que está sempre a ocupar o espaço, de facto, é o som. E esta ideia, também, eu peço que eu estou aqui a falar de filósofos, mas eu não sou filósofo, mas só sei de filósofos, não é? Mas há uma ideia do Derrida muito engraçada, e que é a ideia de que a história da filosofia é uma fotologia. E, portanto, a ideia de que é uma escrita da luz. E, portanto, toda a nossa história é quase essa espécie do Ocidente, e é disso que eu sei melhor falar, é como de humano, eu não sei estar no lugar de uma planta, posso falar sobre uma planta, não sei estar no lugar de uma planta, não é? Não sei ser aquilo. Mas, de facto, essa escrita da luz é, de alguma forma, a história da nossa cultura, não é? Que é tornar visível aquilo que nós achamos que é sempre a realidade que nos circunda e que é sempre, nós só conseguimos falar a partir de dicotomias, não é? Entre o que vemos e o que não vemos, entre o real e a aparência, entre o real e o virtual, entre o cultural e o natural, entre a máquina e o humano. E, de facto, essa ideia, estas duas ideias de... há um outro texto dele que eu já falo da voz e do fenómeno, não é? E essa ideia, por um lado, do som da tua exposição e do filósofo Martelo, portanto, pensar com o ouvido, pensar com o tímpano, há uma possibilidade, não é? Não é só pensar com os órgãos com que habitualmente nós achamos que pensamos, ou que nós chamamos mente, consciência e tal, ou inteligente, seja lá o que isso for, mas, por outro lado, essa ideia de que o Ocidente, da qual não, parece não conseguir libertar-se. Essa ideia de que existe sempre alguma coisa que nós não conhecemos, que é inevitavelmente superior a nós, e que nós continuamente procuramos. E de novo, isto me faz pensar na ideia do Borges, que é sempre, em última instância, nós andamos sempre à procura de nós próprios, não é? Que figura é esta que nós encontramos no espelho? E esta é a pergunta. Nos ocorre sempre, não é? E esta ideia, a propósito da forma que tu dás à tua exposição, daquilo, eu penso que é mais importante aquilo que nós não vemos na tua exposição, que estamos a procurar ver, que me parece importante, faz-me sempre lembrar uma passagem da Carmen Clara do Roland Barthes, quando nesse livro ele só nos apresenta imagens com pessoas. Só uma imagem do Niebuhr, que não tem pessoas, mas são imagens com pessoas. E ele diz sempre, e é uma questão que ele coloca, porque é que estão imagens com pessoas, não é? Porque todas aquelas pessoas já morreram. Mas, de alguma forma, é sempre naquelas imagens da morte que eu sou capaz de me encontrar com o outro, não é? Ou seja, todos eles são, em última instância, o nosso espelho, são, em última instância, a nossa imagem. E é aí que todos nós podemos encontrar a nossa universalidade, não é? A única universalidade, provavelmente, que nós podemos encontrar é nessa circunstância que é da morte, precisamente, não é? E esta ideia da escuridão, provavelmente, quando nós a tentamos articular com a luz é sempre, para nós, alguma coisa que nós associamos a algo mais feliz, algo mais positivo. A escuridão é sempre aquilo que nós não dominamos, não é? Exatamente porque quando vemos, pensamos que dominamos, não é? Portanto, não falo de realismo especulativo, porque como não acredito no realismo especulativo... Deixa-me só aqui a Nietzsche já inventou o realismo especulativo no século XIX, mas isso é outra conversa. Como vai um bocado de encontro aquilo que falei na minha tese, no mestrado, e que... Eu trabalho já há algum tempo questões e mesmo em termos de matéria, usar o espelho, escultura e exposições,
E há uma coisa que vai no estudo do Sr. Freud, que é a nossa relação com o espelho. Ou seja, nós identificamos, nós aprendemos a tomar a noção do eu, de nós, de quem somos, olhando ao espelho. Nós olhamos, partindo do caso dos olhos ao espelho, mas, às vezes podemos esquecer de olhar ao espelho, mas há sempre o reflexo de um bebê. O bebê nasce, aprende a reconhecer a imagem dele próprio no espelho, e o espelho tem reflete todo o espectro de ambiente que o rodeia, os objetos, e ou evoluir, também a evoluirmos a nossa própria noção de quem somos, de reconhecermos à frente do próprio espelho. E o gesto, por exemplo, de uma criança, quando pomos um ecrã ou mesmo uma televisão, é tocar, é tentar agarrar essa outra imagem, esse outro. E buscando essa relação, esse contraste da luz e do escuro, também o próprio cinema é um espelho. Nós entramos na sala, está escuro, nós tentamos absorver o máximo possível, e quando é um filme, então, que nos identifica, nos chama, nos mexe connosco, mais ainda. E, claro, é tudo depois um espectro de... Nós estamos no cinema, estamos a ouvir outra pessoa o som, estávamos a ouvir outra pessoa a comer as pipocas, outra pessoa a tossir, outra pessoa a subir, mas estamos, temos ali a luz que chega do ecrã e que nos consome. E hoje em dia eu acho que essa noção de conhecer o princípio natural, que é olhar para um reflexo, uma criança olhar para um reflexo, está a mudar, porque hoje em dia nós temos uma coisa, temos interação. A interação antes era, ou é, agarrar, tentar agarrar essa imagem, e a reação que temos é o espelhamento daquilo que damos, dos nossos movimentos. Hoje em dia, cada vez mais, e certamente vocês, e quem é pai e tem filhos, percebe-se disso, que é a interatividade com um ecrã, com um telefone ou um tablet, tem. E o ligar a câmera de um telefone e de um tablet para ver o reflexo é completamente diferente de uma criança olhar para um espelho, um objeto em si. E eu acho que aí entramos num campo que é um campo que estamos no deambular, num limbo que ainda não se sabe bem ao certo, que em termos sociais, psíquicos, impactos de pensamento, certamente vai gerar novas ideias, novas coisas. Aí acho que é o incrível, não é isso, e contra essa coisa de esta criança não pode usar este aparelho, ou impedir de usar este aparelho, porque bem, há de haver controle de tempos de consumo. Mas não é ir contra as novas tecnologias e estas noções, porque isso pertence a essa geração, pertence a essa história, são histórias que estão a construir, como eu disse há pouco, que irá surgir novas ideias, novas associações, e para chegarmos ao fim, que depois é tudo igual. Vamos ter desde o início, desde que começamos a pegar num osso, a tentar construir, mudar, pegar outras coisas. São questões que lembrei-me por causa da questão que referias do espelho e deste influir em termos de reconhecimento e de interação com a imagem. Sim. Tu, nas tuas, em todas estas tuas obras, depois, em todas estas tuas obras, depois, a inteligência artificial, olhar a peça para si própria, porque alimenta-la com o que precisa para o que é peça, não é? Portanto, é quase dar de comer a outra pessoa.
pessoa, mas é uma máquina. No fundo, ela gera imagens dela própria. Se virmos bem, nós todos, dia a dia, e cada vez mais, estamos sempre a alimentar as coisas. Quando tiramos uma fotografia, e essa fotografia que fica guardada num telefone, esse telefone é um smartphone, está ligado à internet, ou uma pesquisa que fazemos no Google, qualquer coisa, a máquina está sempre a aprender daquilo que nós somos. Aliás, sabe mais do que o que a própria Ariane tem poder sobre nós. Nós desconhecemos que ela está presente em todo lugar, nós não lutamos, mas a publicidade entra em nós, estamos a querermos, estamos a saber da alguém, ou do... Sim. Sim, falando da Ariane, a Andréia estava há pouco a comentar, eu não contextualizei por causa dos hambúrgueres. Isto, nas minhas pesquisas para este trabalho da Ariane, eu encontrei publicidades em que é a mesma imagem, a mesma pose, com o mesmo hambúrguer, mas associada a marcas diferentes. Era a mesma imagem com o mesmo hambúrguer a comer associado ao Burger King, uma publicidade do Burger King, e a outra do McDonald's. E então, podemos questionar realmente qual é o hambúrguer possível, qual é mesmo o verdadeiro hambúrguer, qual é a verdadeira imagem, né? A origem das coisas. Qual é que, sim, que a Ariane, que não se chama Ariane na realidade, o trabalho da pessoa que existe real é entramos no outro esquema, que é viajar, ela paga para viajar, fotografar e vender os direitos de imagem. Ao fim e ao cabo, a pessoa real deixa de ter o direito dessa própria imagem. E vai para um banco de imagens em que temos acesso a diferentes poses, formas, tipos de hambúrgueres, guardanapos, papel higiênico, e que chegamos lá, carregamos no botão, compramos essa imagem e nós temos o direito a essa imagem. E é sempre assim, uma constante, não é? Sempre perder os direitos das coisas. Eu sei que queres questionar alguma coisa, Andréia, que já estou a estar aqui. Sim, só algumas notas, porque nós relegamos os conceitos do. Ou tendemos a ficar todos muito saturados dos pós, estas questões todas, portanto, de facto, são conceitos viciados, o conceito humano é um conceito viciado. Mas depois, na verdade, temos todos, numa série de jargões, ou na definição conceptual, disso mesmo. E estamos aqui nessa figura, julgo eu, e eu sei que agora o privilegiado também tem ter aspas, mas de facto, até a utilização do espelho é segundo o código humano. E portanto, eu acho que isso também é curioso na tua exposição, porque se formos à questão da morte que a Eduarda ali falava, não é o fim, não reza à história, digamos tal e qual como nós a conhecemos, que num contexto de fim, a espécie, no fundo, super poderosa, tem o subsistido. Ela é aquela que não consegue, de facto, perpetuar-se, dar conta da sua continuidade. Portanto, a espécie dominante. Nunca continua a ser o mesmo depois dessa extinção em massa, diria. E depois é muito engraçado, por exemplo, estás a falar agora da questão do direito direito da imagem, associado a um valor, com um certo julgamento sobre isso, não é? Mas são códigos, são aceitos por nós, porque nós divulgamos as imagens dos nossos animais de estimação, não estamos a pagar absolutamente nada. Portanto, uma vez mais, são códigos desta figura, não é? São códigos socialmente estabelecidos. Depois nos criam estas dimensões do valor, do certo e do errado. Bem, e depois, eu acho que é uma outra questão, foi o que a Eduarda falou, mas eu senti o mesmo. Se calhar não ia só para os cinco sentidos do Aristóteles, não é? Esta questão de não nos rendermos à supremacia da visão perante os outros sentidos, não é? O tato, etc, etc. Aliás, a arquitetura cada vez mais pede isso, não é? Essa dimensão sensorial, o Palasma fala muito disso, não é? O ver com as mãos. Mas eu acho que a tua exposição trata dos 12 sentidos do Rudolf Steiner, não é? O sentido do ego, o sentido do balance sense, ego sense. Portanto, há outras dimensões do sentido que se calhar tocam nesta questão que estávamos aqui a falar dos objetos
que ultrapassam a dimensão do perceptível e que se que recorrem, porque tu usas esses recortes também dessas linguagens, dessas técnicas, dessas outras dimensões, que depois transpõem depois também a dimensão sensorial com que nós aprendemos, com que nós aprendemos. Já não é só o nosso corpo, através daquilo que nós comumente entendemos como sendo os sentidos, são os outros que agora começamos a ganhar consciência de como eles podem ser, se apurados, de facto, projetados e projetando-nos para uma outra apreensão, uma outra leitura. Eu queria só fazer uma coisa nessa continuação. É engraçado porque, e articulando o que disseste, o Manuel e a André, é engraçado que nós o que conseguiu ser uma questão por muitas voltas que nós tentamos dar, eu lembro de há uns anos, não pensava nada disso que vou dizer agora, de facto, as nossas questões irem ser paradas a problemas da metafísica. Ou seja, nós estamos sempre com esta questão, o que é possível conhecer é o princípio da crítica da razão pura, não é? O que é que eu posso conhecer? O que é que me é dado conhecer? Com os objetos ou não, de erro especulativo, que eu acho que eles nunca leram a tradição continental da filosofia, mas isso é outra questão, não é verdade? É um problema analítico, dos analíticos. E no teu, na tua exposição, é muito engraçado esta questão dos sentidos, o que é que eu posso conhecer, através de que eu posso conhecer, porque é que o conhecimento é uma mediação, o que é que me é permitido conhecer. E é muito engraçado que nós somos buscar na tua exposição da figura da Ariane, nós podemos inclusive é buscar esta figura como conhecimento como um labirinto, que é a noção perspectivista do conhecimento. E de facto, a ideia de que o conhecimento é um labirinto é para mim, e claro, desde a aula da filosofia, que devem calcular centenas de noções do que é o conhecimento, mas de facto, eu partilho muito desta ideia de que o conhecimento é um labirinto, porque acho que nós somos mesmo isso, nós próprios somos um labirinto, não é? E é para mim sempre a imagem que eu encontro nos outros, que eu encontro em mim. E de alguma forma, a figura da Ariane é isso também, é uma tradição, se quiseres, cultural dessa personagem. E nós andamos no teu espaço também, à medida que nós vamos percorrendo, nós nunca o conhecemos de facto, porque nós não conseguimos, efetivamente, nem percorrer todo o espaço, não é? Cada um de nós fará uma leitura diferente do espaço, portanto é uma construção em perspectiva e portanto conhecimento como uma perspectiva perante aquilo que nos aparece. E de facto esta ideia sempre do conhecimento como uma perspectiva, do conhecimento como um labirinto, e que é a noção do Nietzscheano, que é a verdade, é um conjunto de metáforas, não é? Transformadas em mental, esta é a noção de verdade em Nietzsche, que me parece sempre operativa, se quiser, não é? E portanto é um autor, e isto é importante, é nós conseguirmos pensar com aquilo que, são os sussurros no início do teu trabalho, que para mim são sempre as vozes da história, não é? Da tua história, das histórias que tu nos ofereces ali, daquelas que nós somos capazes de construir, não é? Até é bom pensar. Eu sou do respirar no início. Aquilo... Sim, eu acho que eu estava a caminhar na rua. Queres que eu te venda? Não, desvenda. Não, por causa dos queremos saber. Já que eu venho corpo para isto. E acontece muitas vezes, que é. Não só, acho que nessa comigo, mas. Estamos a andar, ouvimos um som, qualquer coisa, e às vezes tomamos atenção a esse som. E esse som que está no fundo, acabamos por tentar descobrir, e foi o que aconteceu com esse som, o som de respirar inicial. Foi um bocado assim que foi através do andar de caminhar em que tomei nota desse som e gravei ao mesmo. Fui ver o que é e gravei o som. Isso é engraçado, também tem a ver com a noção de imagem pobre até daí, então, não é? Que vai chegar ao situacionista. Essa ideia que também, no fundo, é o início do teu trabalho, uma apropriação, não é? E o conhecimento também é sempre isso, uma apropriação. Exato. É muito breve, gostava só de acrescentar aqui uma questão sobre o
problemático do fixo pós. E há um... Mas é uma nota muito breve, de uma coisa que me ocorreu de alguém que dedicou muito tempo ao conceito de pós-história, que é o Alexander Pajev. Dedicou-lhe muita, muita atenção nos cursos que fez em Paris sobre o Hegel, mas que tem uma tirada que eu acho genial e que acho que ilustra bem isto, e contra ele próprio, no fundo, falava, mas que ele dizia que realmente esta ideia do pós, o prefixo, parece anunciar sempre uma fase seguinte, seja de desvio, seja de atualização, seja de ruptura, mas é uma fase seguinte. Por exemplo, a música, os pós são sempre uma espécie de atualização, mas muitas vezes aqui no pós-humano, no sentido de um quase... Ou o pós-humano no sentido de uma abertura ecológica, ou o pós-humano no sentido do transhumanismo, de seres humanos seremos se nos aproximarmos dessa mutualidade. Mas ele dizia que, apesar dessa tendência para se pensar na fase seguinte de qualquer coisa, do humano, da história, da modernidade, do que seja, o prefixo pós, normalmente, e a citação seria mais ou menos esta, o prefixo pós, por princípio, assinala, acima de tudo, uma dramatização, uma profunda dramatização daquilo que está a levar com o prefixo. Portanto, a pós-modernidade não será mais do que uma profunda dramatização da modernidade como da história, a pós-história. E na questão do humano, parece-me, para que isto não pareça só também uma coisa, uma nota muito paralela, eu acho que essa ideia de dramatização também, ou dramatizar, atravessa um bocadinho a exposição, nomeadamente na forma como tratas a Ariana, nomeadamente como há uma espécie de expor ou de revelar, porque não é uma imagem fluida, não é, não percebe-se que há uma, a transformação de uma imagem estática, de uma imagem em movimento, a própria vocalização, e acho que isso é um sintoma dessa dramatização, que mais do que dizer qual é a tal fase seguinte, qual é o desvio, qual é a atualização, no fundo põe-nos a jogar novamente com isto tudo, não é? Posso contar uma história só? Claro. Também contaste um bocadinho do futuro. É engraçado. Eu também faço curadoria, não é? E há dois anos, estou com o convite, já perdi um bocadinho, não é? Noção de história. Uma das exposições era no Panóptico, no Porto, e então no Hospital Porto Ferreira. E é habitual, as pessoas, às vezes, contar exposições, a luz e tal, é logo aquela ferramenta, como é que vamos iluminar e tal. E no Panóptico não podíamos iluminar, porque simplesmente nem sequer uma lâmpada de azim existia. Aliás, aquela exposição tinha que ser que fosse funcionar entre as 3 e as 5 da tarde, que era quando podia ser vista. E foi muito curioso para os artistas e para mim. E nós pensamos todos assim, finalmente, vamos ver uma exposição. A luz era algo natural, vamos ver as obras. E aquela luz crua, que tinha muito a ver também, claro, com o espírito que nós queremos atribuir ao próprio espaço, não é? Por toda a história que um panóptico comporta, é muito engraçado porque uma boa parte da história das exposições das últimas décadas vivem muito da luz como ferramenta plástica no espaço. Mas é muito essa relação claro-escuro que está sempre presente e que é muito também quase uma categoria da cultura ocidental, sempre essa relação luz-sombra, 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 com o que nós vemos e o que não vemos, a aparência e a realidade. E de repente nós vemos uma exposição onde, e a última, exposição que fiz também não... A única luz que existia era ligada à luz fluorescente do teto, que era uma ilha abandonada, e é muito engraçado que tem sido, mesmo para mim, e para um conjunto de artistas, porque nós estamos mais habituados, no fundo, nós já quase não conseguimos pensar uma exposição sem a luz, não é? No fundo, não é? E tem sido uma experiência muito, muito enriquecedora ver um espaço cru, nu, tal qual ele é, e as obras também na sua crueza também, estão a entender? Sem sentidos plásticos construídos sobre a obra. E para mim tem sido uma experiência muito, muito engraçada, porque é outra leitura de facto que fazemos das obras e do espaço, não é? Tem sido uma experiência engraçada. Porque elas muitas vezes são produzidas com a luz natural e depois expostas com a luz artificial. Outra coisa, não é? E porquê que eu estou a falar disto? Porque também me parece ter a ver com as condições de trabalho das pessoas, não é? Eu não estou a dizer, não é? Ou seja, de facto, cada vez mais as condições precárias são condições de pobreza
da produção artística, não é? Da prática artística. E a precariedade pode ser uma categoria crítica, mas muitas vezes funciona na produção artística, na prática artística, como uma categoria quase social, digamos assim, não é? E porque um artista muitas vezes tem impossibilidade, de facto, de desenvolver outro tipo de obras, porque simplesmente está a trabalhar com custo zero. Eu escrevi um texto recentemente, estava a só dizer, porque eu acho importante falar destas coisas. Que era um trabalho, um texto sobre não sei o que, eu perguntei quais são o mínimo de caracteres, um trabalho não pago, não remunerado, e eu perguntei assim, mas uma coisa é dizer, olha, este trabalho não é remunerado, nós aceitamos, ou não aceitamos, mas sabemos quais são as regras do jogo, não é? Outra coisa é, olha, quer descrever isto e aquilo, mas nós não sabemos, mas vai ser pago, o dinheiro é uma coisa romântica pelos ricos, não é uma coisa romântica pelos pobres, não é? E, portanto, e outra coisa é, quando dizem, queres escrever um texto, tu não sabes quais são as regras do jogo, e tu produzes isto é um trabalho remunerado, como se isto fosse, assim, algo poético. Pode ser, não era o caso. E eu perguntei à pessoa, isto é um trabalho remunerado? Não. Pronto. Muito bem. Eu perguntei, quais são o mínimo de caracteres para escrever este texto? E disseram, são 3 mil caracteres. E eu escrevi um texto com 3 mil caracteres. E acaba assim, 3 mil caracteres é o mínimo para um trabalho, para as condições mínimas de produção. E isto é uma coisa que tem que ser discutida. Nós estamos, eu gosto muito de arte, senão eu tinha sido, talvez teria sido outra coisa na vida, não é? Mas, de facto, eu tenho um emprego para poder ser livre a fazer curadoria. Não é? Parece estranho, mas é assim. Para poder ser livre daquilo onde a liberdade me parece ser uma condição fundamental. E eu penso que os artistas têm também, cada vez mais, eles próprios, que reivindicar essa clareza das suas condições de trabalho. É porque, assim, ou somos todos boisianos, e, portanto, temos, de facto, tudo é arte, mas estamos num outro sistema de funcionamento, e sabemos, ok, isso é o que nós queremos, ou isso é onde eu quero estar, ou se não é aí, não é aí para ninguém. Eu não sei se vou estar a dizer isto, mas eu vou dizer que é. Eu fiz uma escultura que foi, por acaso, a primeira escultura com projeção de vida que eu fiz. Foi na faculdade. Na faculdade tinha algumas pessoas que diziam: ah, não, isso não é necessário, não vale a pena. A escultura já vem por si, não é? Mas eu sempre tive essa curiosidade desta relação de coisa. De não física com física, esse cruzamento. E então, quando eu tive a primeira possibilidade de. Isto é a propósito da precariedade, não tinha muitas condições, não tinha, quer dizer, tinha outras preocupações, de pagar o quarto, pagar outras coisas. E a minha irmã disse: olha, eu estou-me a desfazer deste estado da cama. Eu peguei no estrado da cama e fiz uma escultura no estrado da cama. Eu sabia que aquilo ia durar muito tempo. E aqui entramos noutra questão, que era a questão daquilo que eu estava a falar da criança a tocar na imagem. E essa escultura que eu fiz com o estrado da cama da minha irmã teve exposta na Faculdade das Artes, quando eu estava na pós-graduação de Arte Sonora. E isto. E eu gosto de observar estas coisas, que é a primeira tendência das pessoas é tocar, ver onde é que seria a imagem. Tocar tanto tipo, caiu, portanto, isso. Mas aí entra também outra questão, que é esta transformação da própria da matéria, da ideia, da peça, assim. Pronto, existe a propósito da precariedade dos estados da casa. Há uma história que eu vi ao Repós conta, a proposta da cadeira colaboradora, e então. Há uma história que ele conta, estava no museu, estava o segurança no museu, e a cadeira era que as pessoas tocassem na cadeira, e então o segurança, sempre que alguém ia tocar na cadeira, e o próprio segurança dizia, não, isso não é para tocar, contrariando, exatamente, contrariando as intenções do próprio autor, mas de alguma forma também contribuindo de segurança para essa reprodução aurática da... E eu não tenho, eu acho que há uma disposição para tocar, se não sabe, não sabe. Quer dizer, não é um fator
ou uma condição sine qua non, tocar ou não tocar, mas quando um artista produz uma obra que é para tocar e de alguma forma alguém externo perpetua uma noção aurática que não é suposto na proposta do artista, isso já é outra. Eu conheço um artista que esteve em residência e durante o dia à cama, que ele encontrou na rua, em Munique, era uma cama do IKEA. Durante o dia fazia parte da instalação e à noite era onde ele dormia, precisamente, e de manhã voltava a pôr a camita na instalação. E à noite, Munique é uma cidade cara, como devem calcular, não é? E, portanto, à noite desmontava e dormia na cama do IKEA que integrava a instalação. E no final de tudo, foi tudo, e então depois conta a história toda daquele objeto. Portanto, não é? Temos 20 minutos até. 15 minutos até ao deadline. Que é o nosso deadline. Se vocês quiserem agora se entreter. Se calhar haver exposição, sabe? Quê? Se calhar quer haver exposição e fez. Sim, Luísa. Queria fazer uma pergunta. Não, assim. A Eduarda estava a dizer a questão do pós-moderno e dos deuses. Eu percebi e gostei imenso. Mas ao mesmo tempo também estava a pensar que nós agora temos uma situação que eu acho que nunca aconteceu antes, que é não humanos a criarem. Isso de facto nunca aconteceu antes, vários milhares de anos. E nós temos robôs, inteligência artificial, a dizer piadas, a fazer humor, a fazer arte, a criar verdadeiramente. E depois estava a pensar que na tua exposição, Rodrigo, parte das projeções foi uma inteligência artificial que fez, não é? Não foste tu. Mas aí eu estava a dizer no início que tu estou reticente com a palavra inteligência artificial. Porque nós associamos sempre uma coisa humanoide e robótica. E nós ainda não estamos nesse ponto, porque aí, ou seja, não é, quando se fala inteligência artificial, nós associamos uma coisa completamente autónoma e que tem conhecimento próprio e toma conhecimento próprio das coisas. O que há é uma aprendizagem da máquina. É a máquina que aprende segundo os comportamentos, segundo arquivos, segundo coisas, e uma instrumentalização da máquina, das coisas que nós ensinamos. E aí, claro, nós podemos fazer paralelismos com outras coisas, mas sim, quer dizer, há sempre... Parece-me que o generativo é... O generativo é o que se aproximará mais da produtividade geral da fios. Exato. E não sabemos se há intencionalidade. Não sei se disseste, para ser sincero. Os algoritmos generativos que se alimentam de imagens, que se desenvolvem no próprio funcionamento, para além daquela pergunta inicial, portanto, no final do processo invisível, aproxima-se, diria, de uma certa produtividade espontânea da própria empresa. Às vezes é um. Que não é um fazer sem necessidade, mas é provavelmente um fazer muito de causa e efeito ou da instrumentalidade como nós fazemos. Isso era para chegar a outra daí coisa? Criar, pôr em termos de criação, eu tenho bastantes reservas. Sim, claro, é super discutível. Eu queria saber como é que o Rodrigo sentia, ou seja, essas coisas todas, o que é que isso faz à autoria, se isso faz alguma coisa. Ou seja, hoje em dia temos, se calhar, exposições em que parte da exposição não foi feita pelo artista, ou não? Eu quando fiz a animação daquela imagem da Ariane, eu fui ler os a ficha técnica da parte legal do programa e dizia claramente que aquilo, as imagens principais ali também podia o direito de autor. O direito de autor está a ser transformado, está sempre ali a mudar o lugar. Mas isto para dizer que essa questão que estás a referir é uma coisa um bocadinho de quem realmente pertence, mas claramente pertence ao autor inicial, é aqui, mas também do outro lado acho piada esta transformação, este labirinto, lá está, de para onde é que as coisas vão dar, como é que transformam-se, aquilo que é inicial já não é a coisa final, e é assim. Rodrigo, tu podes também explicar quais foram os inputs iniciais que tu fizeste em termos das imagens que introduziste, por exemplo, para o vídeo. Está? Ou não queres falar sobre isso?
Aí entramos na. Entramos no fazer, na técnica. Que é o mesmo princípio de coisas que nós fazemos no dia a dia. Foi. Partiu do princípio de transformar a matéria, caso aqui. Depois, essa transformação foi espontânea de experimentar, fazer e criar, dar uma forma a essa matéria. Essa matéria surgiram módulos, esses módulos tinham a peça, e essa peça depois foi, aqui depois foi consequência daquilo que eu e o David íamos trocando ideia, sabe? O projeto inicial foi transformando e a escultura tão maior, as duas têm este encontro, como as peças inicial ao entrar na exposição com um vídeo, que é tendo esse objeto, a escultura, foi criado um arquivo ou uma série de fotografias, mais de 3 mil fotografias. Que permitiu, de diferentes anos, digitalizar e inserir no programa. Esse programa usou esse arquivo para, segundo um outro arquivo de instruções, comparando o próprio criado também. Foi comparado, eu fui dando uns inputs. E aí entra no processo de reconhecer essas 3 mil ou mais imagens da escultura, que associando a uma programação desse programa, deu a origem àquilo que depois está projetado, que é um vídeo metamórfico da forma da própria escultura. Não é? Que não seria uma criação, é uma evolução que no fundo tu já não dominaste. Que já não dominei e que é ínfima, é infinita. Ali tem uma coisa que é finita, ali está finita, mas se fosse em tempo real, uma coisa de estar sempre a consumir, a inserir mais dados, e aí entra na tal, através da questão. Quanto mais dados, mais inteligente, mais realista, mais complexa será. E no fundo, esse final e esse resultado que vocês têm é uma coisa e que mais já, não depende de ti. Já não depende de mim. E aí, claro. Eu estava a falar do mais estranho, e eu aqui estava a falar também. Não. Estavas a falar da animação do resultado final do vídeo da área. Sim. E aí entra-se uma coisa que é o estranhamento. O estranhar. O estranhar da imagem, o estranhar de. Também está ligado. Acho, é o sucesso que o estava a falar e o reconhecimento da morte que o Eduardo estava a falar. Acho que as duas coisas estão, na verdade, mais interpenetradas e são mais próximas do que se calhar nós pensamos que podem. E eu não sei o conhecimento em Hegel agora, que é exatamente o conhecimento é uma autoridade. Uma das formas da autoridade, isto para cada dia. Não é? Eu acho. Não sei se alguém quer. Sim, não sei se há perguntas a nós, ao painel, claro. Posso ser perguntar à Ariane? Diretamente. Ou à Ariane. Ariane. Bom, olha, obrigado a todos por estarem presentes. Obrigado a vocês. Sim, obrigado. Pela vossa disponibilidade. Eduardo, Andréa, Manuel. Foi muito bom. Parabéns, Antônio. Bom trabalho. Obrigado.